Professor, entra aí. Beleza. Joia, Heitor. Boa tarde. Boa tarde. Oi, Nicolas. Boa tarde, professora. Boa tarde. É, parece, gente, que nossa primeira aula, a questão da câmera foi do Zoom mesmo. Eu conferi as configurações Oi, aqui, tá Arthur. certinho. Infelizmente, Oi. deve ter dado alguma coisa em relação ao Zoom. Mas Boa foi tarde, tranquilo gravar, professora. Boa tá? tarde, professora. A aula vai estar lá disponível para você. Mamula, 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 pra aula que eu mais gosto de matemática. Gente, já dá um recado para vocês. Hoje a gente tem história, intervalo, português e ciências. Só que hoje a aula de português e ciências é gravada. Vocês não vão assistir ela ao vivo aqui, tá? Ela é gravada, tá lá na escola web para vocês assistirem. Vou colocar lá. Sobre português, um assunto novo de português e um assunto, introdução de um assunto novo de ciências. Eu não comecei ao vivo hoje. Então, eu vou começar o livro amanhã. Português e ciências, eu começo o livro amanhã, tá? Porque eu vou gravar a aula hoje, não vou dar aula ao vivo. Porque vai ter reunião. Então, no momento que eu vou estar em reunião na escola, eu não posso estar ao mesmo tempo dando aula para você. Então, a aula vai estar gravada na escola web para vocês assistirem. A aula ficou menor? Ficou. Por quê? Porque a aula gravada, o tempo dela vai muito Professora, qual que é mais a hora da reunião rápido que a aula ao vivo. a gente Porque não tem a minha mãe não participação de entendeu? vocês, é só exposição de conteúdo. Então, a aula ficou um pouco menor, tá? Mas todo esse assunto vai ser retomado na próxima aula. Então, eu vou repetir, apesar da aula estar gravada, eu vou repetir na próxima aula de português o assunto, já com o livro novo, e vou repetir o assunto de ciências também com o livro novo. Ok? Então, já estou deixando um recado aí. Caio, quer falar, amor? Professora, Pois não. é quase todos trabalhadores eles precisam saber a matemática. Quase Não todos, sabe a matemática? não, quase todos os profissionais que fazem coisas para ajudar as pessoas precisam de matemática. Isso. Matemática é uma matéria muito importante. A matemática e o português são duas matérias muito importantes. Gente, nossa aula de matemática hoje, ela traz coisas novas. Isso, presta atenção, que depois, quando eu voltar, eu tiro dúvida de todo mundo, tá? Fica calmo, não precisa desesperar, ok? Então, vamos lá. Nós vamos iniciar hoje um assunto muito legal. Então, vamos lá. Hoje, a nossa aula de matemática de número 14. Aula de matemática número 14. Primeiro do 3 de 2021. Nós vamos falar sobre. Desculpa. Sistema decimal. Só que. Sistema decimal, você já falou, professora. Ah, falei. Mas nós vamos continuar, porque o sistema decimal tem muito ainda a ser dito sobre ele, tá bom? Então, olha só. Vamos primeiro recordar algumas coisas. Então, vamos lá. Algumas características que nós já vimos do sistema decimal. Possui símbolos diferentes para representar as quantidades. Nós vimos, né? Do 1 ao 9. E depois, quando não tem nenhuma representação, a gente usa o zero, ok?
É um sistema que tem poucos, mesmo com poucos símbolos, né? Que é do 0 ao 9, nós podemos fazer infinitos números, né? A gente viu que mudando os números de lugar, a gente faz uma infinidade de números. As quantidades são agrupadas de 10 em 10. Então, isso aí é só para relembrar o que já foi dito. Então, voltando aqui. Nós já aprendemos que uma unidade é uma unidade. 10 unidades vai dar uma dezena. E 10 dezenas vai dar uma centena. Aprendemos, então, unidade, dezena, centena. Ok? Hoje, nós vamos aprender quando eu tenho 10 centenas. Ah, vai chegar uma casa nova. É a unidade de milhar, tá? Unidade de milhar. Então, quando eu tenho aqui 10 centenas, o sistema decimal não é de 10 em 10? Então, 10 centenas, eu vou para a unidade de milhar. Então, vamos lá. Vamos aos poucos. Aqui agora. Lá no material dourado, como eu mostrei para vocês. Uma unidade, uma dezena. Uma centena. Ah, e agora nós vamos para o cubo, que é mil. Tá vendo? Aqui eu tenho mil pedacinhos desse, ó. Mil unidades, tá? Então, essa é a novidade. Então, voltando aqui para rever. Uma unidade, tranquilo, um cubinho, a gente já sabe. Dezena. Dezena, eu tenho 10 unidades, vai formar uma dezena, que é uma barrinha do material dourado, tá? Dezena, 10. Centena. Ah, são 100. Quando eu pego lá, ó, 10 barrinhas de 10, aqui, ó, tem uma barrinha, outra, tá vendo? 10 barrinhas de 10, eu vou ter 100. Então, são 100 unidades. Então, eu tenho centena, tá? Centena. Agora, eu tô aprendendo a unidade de milhar, que é quando é mil. Mil, tá? Então, se eu juntar 10 barras, 10 placas, se eu juntar 10 placas de 100, eu vou ter 1.000, ok? 10 placas de 100, eu vou ter 1.000. Caio, diga, Caio. Professora, eu tenho material dourado. Muito bem, com ele fica até mais fácil de estudar, não é mesmo? Sim. Ok, então vamos lá, vamos começar. Voltando aqui, então, a nossa novidade de hoje é a unidade de milhar, que é mil unidades, né? Juntei 10 plaquinhas daquela quadrada, juntei 10 plaquinhas dela e eu vou ter 1.000 cubinhos, né? 1.000 cubinhos pequenininhos. São 1.000 cubinhos desse aqui, ó. Tá vendo? Então, quando a gente viu lá, a gente estudou a classe das unidades simples, né? A classe das unidades simples, que vai determinar o valor posicional do número, isso é, o valor de acordo com a posição em que ele ocupa, eu tenho lá, primeira ordem, unidade. Segunda ordem, dezena. Terceira ordem, centena. Não foi o que a gente viu? Então, essa é a classe das unidades simples, ok? Ana Luísa Abreu levantou a mão. Qual que é a sua dúvida, Ana? Professora. Pois não? Temos o material dourado. Isso, material dourado facilita muito para a gente estudar, né? Legal demais. Vamos lá.
Bernardo, você quer falar, Bernardo? Qual que é a sua dúvida? Professora, que página que é do livro? Eu não tenho material dourado. Não, não precisa do material dourado em mãos, tá? Não precisa. E hoje, agora, eu não estou utilizando o livro, tá? Eu tô dando aula só com o PowerPoint, ok? O que é isso? PowerPoint é o slide, tá? Tá. Então, é só o PowerPoint aqui para vocês. Pode fechar o livro, então? Aí, quando for depois, eu vou dar aula no livro. Aí, quando a gente chegar lá no livro, vocês já vão saber um pouquinho mais a respeito, porque eu já dei aula. Ok? É isso que eu quero. Então, vamos lá, gente. Continuando aqui, eu tô falando da classe das unidades simples, né? As unidades simples, né? Elas se dividem em unidade, dezena, centena. 1, 10 e 100. Então, se eu pegar um número aqui, ó, como exemplo, olha só. Classe das unidades simples. Primeira ordem, unidade. Segunda ordem, dezena. Terceira ordem, centena. Eu tenho o número 532. O 2 está nas unidades, ele vale 2 unidades. O 3 vale 3 dezenas. 3 dezenas, como se eu tivesse 30 unidades. O 5, o 5 está na centena. 500, não é que a gente fala? 500, 500 unidades, ok? Então, 532, é assim que eu faço a leitura, ok? Aí, chegou agora uma classe nova, galera. A classe dos milhares, tá? A classe dos milhares, essa aqui, ó. Ela também vai ter 3 casas, igual a classe das unidades simples. A classe das unidades simples, eu tenho unidade, que vale 1, dezena, vale 10, centena, vale 100. Ah, eu vou aprender a primeira casa, deixa eu até mudar meu lápis aqui. Eu vou aprender a primeira casa, ó, a primeira casa dos milhares, tá? Essa primeira casa dos milhares, ela chama unidade de milhar. Unidade de milhar. Ela vale 1.000. 1.000. Ok? Então, eu ainda vou ter quinta ordem, sexta ordem, esse quadro continua. Mas ele a gente não vai conhecer todo agora. A gente só vai conhecer essa novidade aqui hoje, ó. Tá? Que é a quarta ordem. A quarta ordem da classe dos milhares chama unidade de milhar. E essa unidade de milhar vai valer 1.000, ok? Olha uma coisa, gente. Aqui eu tenho 1. Aqui apareceu 0. Aqui apareceu 2 zeros. E aqui apareceu 3 zeros. Aqui 4, aqui 5 e assim por diante. Ah, então é fácil. Aumenta de 10 em 10. Cada vez que aumenta de 10 em 10, eu acrescento 0. Certo? Então, aqui era só 1, eu acrescentei 0, virou 10. Acrescentei 0, virou 100. Acrescentei 0, virou 1.000. Ok? Então, essa classe nova que nós vamos aprender hoje, unidade de milhar. Ok? Vamos lá, vamos para a próxima. Então, para mostrar para vocês, unidade, dezena, centena, o M é unidade de milhar. O U, o D e o C já está na cabecinha. Agora chegou o novo, o U com o M. Esse U com o M a gente lê unidade de milhar. É essa casinha aqui, ó. Da classe dos milhares. Tá bom?
Então, olha só. Agora eu vou mostrar um número. Olha só, unidade, 5. Dezena, se eu tenho 1 na dezena, é a mesma coisa que eu falar que eu tenho 10. O 4 na centena vai valer quanto? 400, que é centena, né? São 4 vezes o número 100. Ah, e o 2 na unidade de milhar? Vai valer 2.000. Cada um palitinho aqui na unidade de milhar não vale 1.000? Então, 2.000. Como que eu leio aqui? 2.415, tá? Então, aqui eu representei o número 2.415, certo? Ele tem 5 unidades, 1 dezena, 4 centenas e 2 unidades de milhar. Então, agora a gente vai aprender a identificar a unidade de milhar, ok? Então, vamos lá. Vamos voltar aqui. Voltamos. E vamos lá para as dúvidas. Tem gente que levanta a mão e sai do lugar, né, Luca? Como é que eu vou saber? O que que você tá querendo, amor? Você não abre o seu microfone. Ô, professora. Pois não. Eu sei que você não vai querer voltar até lá no número 1, porque eu perdi a aula e não sabia onde que tinha que apertar aqui no computador. Qual tela que você quer, meu amor? A de número 1. Não pode colocar na tela 2 lá em cima, porque eu perdi aula. Tá, vou ver aqui o que que eu faço pra você. Aí você volta lá, aí você... Ó, aqui é a tela 1. Você quer a tela 2? É, aí quem você vai falando das telas porque eu perdi aula? Ah, tá. Porque quando perde, tem que assistir na escola web, né? Aqui é a tela 2, sistema de numeração decimal, ok? E aí eu comecei a fazer a revisão do sistema de numeração decimal e expliquei sobre a unidade de milhar, que é a classe nova que a gente aprendeu hoje. Ok? Ok. Então, a minha mãe também sabe ver aula pela escola web, não? Não, pede para ela entrar em contato com a escola, que a escola ajuda, dá uma orientação a ela, tá bom? Aham, obrigada. Nada. Então, vamos lá, gente. Hoje, então, nós aprendemos a unidade de milhar, que é a classe dos milhares. Nós saímos agora da classe das unidades simples, que é a unidade dezena, centena, e fomos agora mais um pouquinho, que é os milhares. Agora a gente vai começar a ler os números, que é 1.000, 2.000, 3.000, 4.000, né? Que ele vai ter uma ordem a mais. Então, quando a gente pegar lá o número, a gente vai ter que falar quantas centenas, quantas dezenas, quantas centenas, unidades, dezenas e centenas, e vamos saber quantas unidades de milhar eu tenho aquele número, né? Lembrando, unidade de milhar, 1.000, tá? Esse quadrinho aqui, gente, eu vou voltar lá para vocês, que eu acho importante. Esse quadrinho aqui, ó, ele é o esqueminha de você guardar, tá? Então, essa frase aqui, ó, é a frase principal da aula de hoje. No sistema posicional, o número muda o valor de acordo com a posição que ele ocupa em determinada classe e ordem. Classe é isso aqui, ordem é isso aqui, ó. Primeira ordem, segunda, terceira, quarta, quinta, sexta. Isso é ordem. Classe, classe das unidades simples, classe dos milhares, tá? Então, esse aqui, ó, é o slide mais importante. Então, quem tá com o caderno aí, pode copiar, por favor. Colocar lá, ordem,
colocar lá aula de hoje, aula número 14, tá? Pode colocar lá aula número 14 de matemática, lá no caderno de matemática, e copiar ordens e classes. Copiar essa frase: no sistema posicional, o número muda de valor de acordo com a posição que ele ocupa em determinada classe e ordem. Se eu colocar o 3 aqui, é muito diferente do que colocar o 3 aqui, não é? Que aqui ele vai valer dezena e aqui ele vai valer unidade de milhar. Aqui ele vale 30, aqui o 3 vale 3 mil, né? Então, é isso aqui que eu quero que vocês copiem hoje, tá? Vocês vão copiar e mostrar que a ordem nova que nós aprendemos aqui hoje, ok? Então, vou dar um tempinho para vocês copiarem, tá? Deixa eu ver aqui uma coisa que eu tô precisando. Isso, minha canetinha. Aqui, ó. Eu quero que vocês, na hora de fazer, vocês vão circular. Como eu circulei aqui, ó. Unidade de milhar. Ok? Então, agora é só copiar. Vão lá, vou dar um tempinho para vocês copiarem. Caderno de matemática, aula 14, né? Sistema decimal. Deixa eu ver aqui quem está com dúvida. Alexia, tem dúvida, Alexia? Professora, é para copiar. Você pode passar o primeiro, vai para mim ver o negócio da aula 1, data... Aula 14, aula 14 de matemática. Ok? Aula 14 de matemática. Deixa eu ver aqui mais alguém, mais alguém, mais alguém. Gente, vou deixar vocês copiarem com calma.
Oi, Heitor, pode falar. Já terminei de escrever. Parabéns, amor. Você é rápido, né? Deixa eu ver aqui. Bernardo quer falar, Bernardo? O professor também tem que escrever, né? Ordem e classes, né? Isso. Tá, obrigada. Nada. Ana Luísa Abreu, fala, meu amor, tá com a mãozinha levantada. Professora. Oi. É para escrever o quadro ou só aquelas letrinhas em cima? O quadro, você vai desenhar o quadro aqui, ó, fazer quadradinho, colocar unidade, dezena, centena. E mais um aqui agora, que é a unidade de milhar. Tá. Ok? Deixa eu ver aqui. Luca, diga, Luca. Professora, isso é onde? No livro? Ô, meu amorzinho, eu falei para copiar no caderno. Não tô usando o livro agora, não. Dê para copiar só o 4 e o de baixo aqui? Só essa frase com esse quadro. Para copiar esses numerinhos, para copiar as duas, dois negócios vermelhos que tá ali em cima aí também. Os números. É, meu bem, esse desenho aqui, ó. Tá bom? Tá bom. Alexia, pois não. Professora, é para copiar no sistema posicional o número muda o valor de acordo com a posição? É para copiar a frase, isso. Essa é a frase mais importante da aula de hoje, tá? Vamos lá. Vou fechar aqui de novo para não atrapalhar o espaço de vocês. No sistema posicional, o número muda o valor de acordo com a posição que ele ocupa. Isso é, de acordo com a classe e a ordem. É isso que eu quero mostrar para vocês. Deixa eu ver se eu consigo ficar aqui no cantinho sem atrapalhar, que aí eu vou vendo aí, vou ajudando vocês.
Oi, Luca. Pois não? Professor! Sim. É para copiar esses números aí também de baixo? Esses amarelinhos? Ô, filho, olha só. É para desenhar o quadro, como eu expliquei. Para escrever aqui os numerozinhos. Ô, Luca, quando eu mando copiar, não tem nada que, assim, se tiver alguma coisa que não é para copiar, entendeu? Eu já aviso, ó, isso aqui não precisa copiar, não. Entendeu? Agora, se eu mando copiar, é porque é para copiar, meu amor. Ah, então eu copiei, foi... Como é que você vai entender o quadro se você não colocar os números? Ele vai ficar, coitado, faltando. Ah, então eu vou desenhar aqui, então. Isso. Gente, se porventura terminar o tempo de aula, não preocupa, tá lá na escola web para vocês. Vocês vão poder fazer direitinho, tá? Do jeito que vocês podem fazer lá com calma, com tranquilidade, ok? Isaac, fala, Isaac. Professora, eu terminei de escrever. Terminou? Sim. Parabéns. Galera, só lembrando que se terminar a aula, vai estar na escola web. Beijo grande para você, se a aula cair. Hoje, aula de português e ciências gravada. Não vai ter aula aqui ao vivo. Não adianta entrar na minha sala, que a sala vai estar fechada, ok? Eu vou participar da reunião de pais, tá? Então, eu não vou poder estar aqui com você. Vou deixar lá na escola web, salvar a aula lá para vocês, ok? Oi. Pois é, então você vai estar na reunião de pais hoje mesmo? Que dia? Hoje. Ah, então nós não vai ter aula, não? A aula é gravada, você vai só assistir a aula lá na escola web. Ah, que pena, então. É. Eu tô avisando porque o Zoom tá quase caindo e eu quero deixar no tempo máximo a tela para vocês. Então, pode ser que ele caia e aí vocês já sabem que eu deixei beijo grande e até amanhã. Amanhã vamos trabalhar com os livros de português, ciências e história, tá? Os três livrinhos nós vamos trabalhar amanhã.
Vou olhar meu tempo de zoom aqui, gente. Meu tempo de zoom. Tá faltando 2 minutinhos. E a nossa aula termina. E aí, até amanhã para vocês. Beijão e até.